Ótica Diniz, para ver você feliz, a maior rede de óticas do Brasil, chegando na cidade de Birigui e fazendo sucesso. Que sucesso, hein, Wesley? Que está sendo essa inauguração, essa festa, né? Esse mês de festa que é da Ótica Diniz, né? Isso mesmo, Mário. Agradecer o pessoal de Birigui que recepcionou a gente aqui. Show de bola, está sendo um sucesso a inauguração. Para continuar as grandes promoções, preste bem atenção. Você vem aqui e compra os seus óculos de grau, armações e lentes. E aí, Wesley? Você comprando armações e a lente, seu óculos completo, você ganha um óculos solar de brinde. Olha só, então você vai escolher, tem várias opções para você escolher em óculos de sol. São vários endereços para você aqui na nossa região, mas especificamente aqui em Birigui, você vai comprar na Bento da Cruz? Isso, aqui no número 409, sala 2, aqui bem no centro mesmo. Bem no centro de Birigui, então aproveita a hora para você comprar o seu óculos de grau, ainda leva um óculos de sol, e agora, aqui nas Óticas de Diniz, para ver você feliz. Aproveita. Vem para cá.